Olá pessoal, bom dia. Sejam todos bem-vindos. Mais um dia de aula. Aula de Ciência da Natureza. Vamos continuar falando sobre genética e seus fundamentos. Dessa vez, uma nova explicação sobre evolução. Eu sou o professor Fabiano, Escola Franklin. Vamos às explicações. Uma nova explicação sobre evolução. Para entender como os conhecimentos na área de genética contribuíram para a revisão do darwinismo, vamos lembrar de um fenômeno que você estudou no oitavo ano, ocorrido na Inglaterra durante a Revolução Industrial, conhecido como melanismo industrial. A poluição provocada pelas fábricas modificou o meio ambiente, tornando os troncos das árvores negros de fuligem e colocando as mariposas pretas mutantes em vantagem em relação às mariposas claras, que ficaram em evidência, começaram a ser predadas pelos pássaros. Então, nós vimos aí que um fenômeno, né, que aconteceu aí na Inglaterra, que foi a Revolução Industrial, a qual passou a se poluir muito aí o ambiente, né, e essa poluição colocava fuligem, um material preto, a gente, como se fosse assim, uma queima, né, de alguns materiais, faz com que vá para o meio ambiente esse material. Então, esse material preto tornou-se, acumulou-se nos troncos das árvores e tornando os troncos mais pretos. No caso aí, existia duas espécies de mariposa, uma mariposa preta que no ambiente natural tinha desvantagem em relação às claras, mas com essa alteração aí elas passaram a ter vantagem, né? As mariposas claras passaram a ser mais vistas pelos predadores, enquanto que as pretas elas conseguiam se camuflar mais aí nos troncos das árvores. Então aí dá pra gente entender como que acontece a seleção natural. Dá para ter uma ideia de como Darwin, né, Charles Darwin, falou dessa seleção natural e como que nós podemos também ver isso na genética. Como consequência da população de mariposas pretas foi aumentando e a população de mariposa clara diminuindo, podemos co concluir que em função das mudanças do meio ambiente, houve uma seleção natural dos mariposas, portadora de uma mutação mais favorável do ponto de vista adaptativos. As mariposas mutantes pretas, que em um ambiente não poluído estavam em desvantagem, passaram a apresentar vantagens adaptativas diante de novas condições ambientais. O exemplo da mariposa nos ajuda a entender de que maneira podemos explicar a evolução dos seres vivos pela teoria da seleção natural, proposta por Darwin, e pelo conhecimento contribuindo construído pela genética. Temos aí a representação dos dois tipos de mariposa. Vocês veem que a preta, no ambiente natural, sem a poluição, ela estava em desvantagem, enquanto que as claras tinham vantagem. Mas com a mudança, como nós vimos, a poluição tornou os troncos mais pretos. Então, essa daqui passou a ter vantagem e essa outra aqui passou a ter desvantagem. Isso é o que, para que nós possamos entender o que é seleção natural. No caso aí não foi tão natural por causa da poluição, mas é para nós termos uma relação de como que acontece na natureza essa seleção. Nós podemos também podemos ver os seres vivos são portadores de um material genético que podem sofrer mutações, tornando-os mais ou menos adaptados ao ambiente onde vivem.
Por outro lado, a reprodução sexuada provoca aparecimento contínuo de indivíduos com novas combinações genéticas. Então, os seres vivos já são portadores de material genético, os genes deles já vêm, né, esse material que pode sofrer mutações, tornando os seres adaptáveis ao ambiente onde vivem. Dependendo do local, seres conseguem se adaptar. A reprodução sexuada é a reprodução que precisa de dois indivíduos, e no caso também se precisa de dois materiais genéticos, de um ser e de outro para se reproduzir. E também já vai o aparecimento de indivíduos com novas combinações genéticas. Então já vai aí as melhorias, né? Tudo no genes dos novos seres que se reproduzem sexuadamente para que possam evoluir naturalmente e sobreviver ao meio que vive. A evolução dos seres vivos ocorre por meio de contínuo processo de seleção natural de indivíduos portadores de mutações ou de combinação genética favorável do ponto de vista adaptativos, aumentando a chance de esses indivíduos seres descendentes com essas características vantajosas. Então, a evolução é isso, né? O processo que ocorre em seleção natural de indivíduos portadores de mutações ou combinações genéticas. Então, ou pode ser por mutação, o indivíduo sofre uma mutação e evolui, ou pode ser geneticamente, né? Ele pode sofrer uma transformação em uma combinação genética favorável do ponto de vista adaptativo, onde vai aumentar as chances desse indivíduo desenvolver descendente com essas características vantajosas. Isso acontece muito na natureza, por isso que alguns animais, alguns seres têm capacidade enorme de sobrevivência em diversos meio ambientes. Então, façamos aí as questões, né? As questões, faça no seu caderno. Também deixo aí para vocês uma leitura complementar na página 80 do livro de vocês, onde vai se encontrar também essas questões aí para ser respondida. Explique por que durante a evolução industrial as mariposas negras eram dominantes em muitos locais, como próximo de Massachusetts. Segundo o estudo publicado pela revista Nature, o que provoca o aparecimento de mariposas negras? O que são genes saltadores? Então vocês vão ler esse texto e através das explicações vão responder. Boa sorte, tenham um bom dia, uma boa atividade para todos.